um personagem bem desconhecido, é, foi usado por três nomes da DC, né? Electro Luthor, foi Parker, Batman de 1931, março, né, 1931. Já o outro foi, nome real, o segundo nome não foi revelado, tá? Então, é de Comics edição 626, de Vênus 1991. DC Precursor, de Comics edição 44, de maio de 2001, que era do Marco Fresman e Rocker. O segundo que não tem nome revelado, mas foi o de Empire. Foi Victor Dickson, Don Wayne e Scott Hanna. Ah, já falou, né? É. O jogador, um carrasco anticriminoso que se encontrou no Anaís, a ser assassinado em Gotham City. Com seu terno realmente foi engangado, Batman fez encontro com o jogador do meio, posse no Mike Murker. Morre, ajuda Batman resgate terno útil no terceiro, usando toxinador, cai numa janela, aliás, na grade, sabe, choca até com o Sota, que mergulha em um banhado no rio abaixo. Manhattan encontra sua decisão da bike, ataca. Os dois militares, realmente, soma o vigilante, tanto que eu vou dar uma faixa, saque helicóptero, senhor. Eu disse que ele arruma em The Challenge, Mid-Send, e mata McDade, somente a Mona, esses pessoas, naquele noite. A gente descobre que o eleitor, é de volta à cidade, está, de fato, meramente ignorando se o seu próprio vigilante é mente, morto pelo vigilante. Ah, a gente tem o segundo nome, não vem nada. Usa uma fantasia amada, mas é um choque, né? Tal como criminoso. Qual criminoso? Entre o governo do Batman e desenvolveu a sua extrema justiça. Já a DC, também por beleza, gente, a justiça com seu irmão. Estamos vendo que nós, depois do mencionar, independente tem mais que se fazer. Já era cidade. A DC foi derrotada pelo Batman com a mesa noturna. Menos mesmo esquerda aberta com o Curb Blaster. Curb Blaster. Roubar um carro blindado. E galera, como falei, né? Esse personagem foi spoiler, vou dar mais um spoiler pra ele. Agora acabou, por ser filho do Cor Master, esperei segundo pra ser last. Boa com a mente com o Denise, que são muita close, deve ser também até pra esses pontos. Fiz parte da Infinite Quiz, fiz os segredos dos vilões. Outras versões, a gente não tem, tá? Limite, pessoal, pra vocês saberem onde ele apareceu. Aqui. Saber onde assistir. Apareceu bem Renance mesmo. Em Liga da Justiça, Sem Limites. No episódio, acho que talvez até no episódio 14. E no episódio 20, acho que ele aparece. E depois, no final da segunda temporada, ele foi visto com... com o fazendo parte da Legião do Mal. Tem uma cena aí que eu peguei. É que ele o Gabriel, não, Gabriel Atômica. Ele com a Via Atômica lutou, mano. É bem no final, né? Que é lá no do Gord e do Lex Luthor. E apareceu em Gotham, interpretado por Christopher Hardy. Primeira versão da Medical. Apareceu um filme animado da Batman Seu Comum. Se fez essa Netflix ano passado. O filme é muito bom, mas é um filme muito. Foi um filme também que eu não vi e que assisti. Vai ser bom, né? Jogo de vídeo. Olha o jogo de vídeo apareceu. Videogame, né? Ele apareceu no Batman. Batman Ninto. Esse. Apareceu também. Escrevendo os Max, hein? Como que seja o Adventure. Apareceu em Batman Arkham Origins. E também apareceu em Batman Arkham Knight. Ele tá olhando aqui. Ele não aparece, tá? Mas. O que aparece mesmo? É as luvas que ele tem, tá? Então. Tem poderes e habilidades, ó. Eu vou. Vamos falar aqui. Poderes, habilidades, todos.
Tá, ele pode tirar choques elétricos. Então, então como que ele pode tirar choque elétrico? Ele tem coisa. É igual o choque do Homem-Aranha, sabe? Tipo, ele é igualzinho ele. Não pode ser uma cópia, não é uma cópia. A gente pode meio que falar também que pode ser uma cópia, mas o choque pode ser esse piado que foi criado acho que 20, 30 anos depois, tá? Então. Choque foi criado um tempo depois, galera. Então, Choque. Na época nem existia o Levegado, que ele é inimigo do Alan Scott, tá? Não, inimigo do Alan Scott, não. Inimigo do Batman. Não. Nossa, acabei de confundir. Eu achei que tá falando de jogador. Porque ele foi inimigo do 4 e inimigo da tarde de Alan Scott. Então, a gente pode falar. Eu não sei se. Meu Deus, pessoal, é um personagem bem lato. É o vilão do Batman. Que eu me deteria de fazer, mas. Aí, ó, vai ser um dos limites. É um vilão do Batman bem, bem ruimzinho mesmo, né? É um vilão que. Ele é muito considerado vilão do Batman, né? Ah, foi o Batman Arkham. Ele. Ah, parece a sala de polícia de Gotham. Onde foi doado pro Batman. A avaliação do Orkush sobre diz que ele bate um bom tempo depois de hoje, sabendo que ele fez pagar vendido do jeito antigo, né? Então, galera, deixa o like, né? Se o canal, deu o sininho. Aqui, vídeo. Eu vou conseguir já em casa toda manhã. Já é domingo. Eu vou deixar meio que uns. Um minuto e pouco, né? Vai ficar. Um minuto e pouco, tá? Tchau.